Oi, gente, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Para quem não me conhece, eu sou a Ibra Pires e hoje eu trouxe para vocês um chocolate cremoso branco. Ele é feito de chocolate branco, uma delícia, gente. E é mais legal ainda que ele pode ser consumido tanto frio quanto quentinho. Mas não vamos perder tempo, gente, bora para a receita. Aqui é muito simples, gente. Aqui eu já tenho o chocolate branco separado. Lembrando que todos os ingredientes vão estar aqui abaixo na descrição do vídeo. Nós vamos começar com o leite, que já tá bem quentinho. E eu vou misturar o leite em pó. O leite em pó que vocês podem usar qualquer marca, tá, gente? A gente aquece o leite para desmanchar o nosso leite em pó, para não ficar nenhum gruminho. E aqui a gente mistura bem. Sabe o que é o mais legal dessa receita, gente? Não vamos usar amido de milho e também não vai ao fogo. Então, é um chocolate cremoso super fácil de fazer e muito gostoso. Ó, depois de tudo bem misturadinho, o leite em pó já diluiu aqui no nosso leite, que tava aqui bem quentinho, né, gente? Vocês não esqueçam aí, eu tô usando leite integral. Só bater bem, misturar bem. Vocês podem usar aqui também um fuezinho, tá? Ó, tá bem misturado, sem nenhuma bolinha. Agora aqui, gente, o que que a gente vai fazer? Vamos fazer uma ganache de chocolate branco, tá? Eu tô aqui com o nosso creme de leite, eu vou misturar diretamente no chocolate branco e vamos levar pro micro-ondas de 30 em 30 segundos, até derreter todinha a nossa mistura. E o nosso leite fica aqui de ladinho e vamos pro micro-ondas. Gente, eu coloquei aqui 3 vezes no micro-ondas de 30 segundos, mas sempre digo para vocês, micro-ondas cada um tem, né, uma potência aí diferente um do outro. Então vocês vão colocando até diluir bem aí o chocolate de vocês. O meu ainda tem umas bolotinhas, mas não tem problema, a gente vai misturando e apertando, né, no fundo aqui da nossa tigela. Até todo o chocolate desmanchar, derreter, né? Vocês vêm fazendo assim, ó. E também agora a gente vai pegar o fouet. Daí a gente termina bem aqui. Agora que a gente vai entrar com o nosso leite, que já foi diluído aqui o nosso leite em pó, vamos entrar só com a metade. Vamos misturar aqui a metade, mais ou menos, e vamos mexer aqui. Mexendo sempre, tá, gente? É bem simples, rápido e gostoso de fazer. E quem aí já tomou chocolate quente ou gelado branco? É difícil, né? E é maravilhoso para quem gosta. E um chocolate branco é magnífico. Misturou bem o leite, entramos com o restante. Agora vocês coloquem tudo aí. Mesma coisa, mistura bem. Se precisar de um fouet, que nem eu disse para vocês, ficar ainda alguma bolotinha de chocolate que não foi derretido, vocês vêm com o fouet e mistura bem misturadinho. Mas se não vê que não precisa botar aqui. Pega só a espátula. Ó, gente, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó, tá bem diluído. Ó, tá bem cremosão, bem diluído. E agora é simples, gente. Vocês vêm aqui com uma tigelinha, uma jarrinha, qualquer coisa do tipo. Vamos transferir para cá e levar para geladeira. É só isso. Nós vamos deixar pegar consistência na geladeira, porque como a gente fez o ganache, é o ganache que vai dar cremosidade ao nosso chocolate. Então vamos colocar aqui. Ele já tá cremoso, para vocês terem uma ideia, ó. Tá super lindão. Eu nem vou encher muito, vou botar o restante em outra vasilha. E agora, que nem eu disse para vocês, bora para a geladeira. Aqui o tempo depende muito da temperatura que tá a região, tá? Vocês vão ter que ficar de olho para ver a consistência certa aqui que a gente quer chegar. E em seguidinho a gente volta.
E ficou pronto o nosso chocolate branco cremosão, gente. Eu quero mostrar para vocês no detalhe como que ficou. Olha isso. Olha que delícia, gente. Cremoso. E vocês não têm noção do sabor que fica esse chocolate. E o mais legal, como eu já tinha dito para vocês, vocês podem tanto tomar geladinho quanto quentinho. E é isso que eu vou fazer. Eu vou tomar quentinho. Gente, olha a fumacinha que tá saindo aqui do meu. E pra ficar ainda melhor, chocolate quente, cremoso e branco, coloca uma canelinha que vai dar aquele toque especial e vai ficar magnífico. E eu vou fazer, obviamente, vou colocar no meu, né, se sair a canela. Pra ficar ainda melhor. Claro, se vocês já gostaram desse vídeo aí, gente, deixa aquele like maravilhoso. Compartilha com os amigos e também para quem não é inscrito e tá chegando agora, já se inscreve para não perder nenhuma delícia como essa. Mas não vamos perder tempo, gente, vamos experimentar, porque eu preciso dizer para vocês como que ficou. Gente, é o melhor chocolate que eu já tomei em toda a minha vida. E branco, então, meu Deus, vocês têm que fazer na casa de vocês. É ótimo. Delicioso, não tem erro. Faz aí hoje mesmo, agora, se for possível. E já experimenta que vocês vão amar essa receita. E quanto mais tempo ficar na geladeira, mais grossinho ele vai ficar, tá, gente? Aqui eu deixei ele apenas 30 minutos pra gente ter a sequência aqui no vídeo e mostrar pra vocês. Mas quanto mais gelado fica, mais grossinho fica. Inclusive, mesmo esquentando, vocês não vão perder essa consistência. Vai ficar ótimo. Eu vou me despedindo de vocês, vou terminar meu chocolate quente e a gente se vê numa próxima receita. Tchau!